O padre brasileiro, Padre Luso de Barros Matos, está passando pelo processo de beatificação para tornar-se santo. O pedido de abertura do processo deu-se no ano de 2022, onde Padre Luso pôde então, por meio do processo, ser intitulado Servo de Deus. Padre Luso é natural do município de Balsas, nascido no dia 16 de dezembro de 1906, mas passou boa parte de sua vida no Tocantins, onde, em 23 de setembro de 45, foi ordenado na Catedral Nossa Senhora das Mercês, em Porto Nacional. Ele era conhecido por suas virtudes e se dedicou a uma vida de missionariedade e de santidade. Após uma forte pneumonia, Padre Luso foi a óbito em 3 de agosto de 1987, aos 81 anos de idade, sendo sepultado na capela de São Judas Tadeu, em Porto Nacional. Desde então, vários relatos de milagres e graças foram mencionados. Desde então, houve menções de vários relatos de milagres e graças. Hoje, existe um grande grupo que realiza o trabalho voluntário neste processo de beatificação de Padre Luso. E uma parte deste grupo esteve aqui no município de Balsas para conhecer a cidade, onde Luso de Barros Matos nasceu e iniciou sua caminhada de fé e santidade. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por ter nos trazido até aqui, né, a casa, né? Primeira casa, o primeiro lar do Padre Luso foi em Balsas. E nós fomos muito bem recebidos. Quero agradecer primeiro ao nosso prefeito, Ronivô Maciel, ao nosso secretário de Cultura e Turismo, Fernando Choque, que nos deu a possibilidade e viu a importância dessa missão. Então nós encaramos como uma missão que foi vir buscar todas as informações, coletar as informações dos antepassados, visitamos o cemitério, visitamos a igreja Santo Antônio, a igreja onde o padre Luso tinha devoção por Santo Antônio. E foi nos braços de Santo Antônio, que era considerado seu pai adotivo, como o padre Luso não tinha pai, a mãe dele falava, né, Santo Antônio, dê a bênção para Santo Antônio Luso, porque ele é o seu pai adotivo. Então é uma história muito bonita e o que nós viemos fazer aqui foi buscar, retratar, documentar e poder levar essa história, juntamente com toda a jornada do santo, do Padre Luso, né, que ainda não é santo, mas ele já é servo de Deus, juntar com todo o material já coletado que nós temos em Porto. Um dos grandes passos para a beatificação de Padre Luso já foi realizada. Agora a equipe está realizando o segundo passo do processo. Para você levar uma pessoa a ser consagrado santo, existem várias fases. Então a primeira delas nós já passamos, que foi criar o memorial. Depois do memorial criou-se a comissão. Com toda a documentação, com todas as informações, criou um dossiê. E esse dossiê, com uma carta, foi mandada para Roma, pelo nosso antigo bispo, Dom Romualdo. E ele foi já recebido, foi acolhido como servo de Deus. Então, é muito importante agora que se dê continuidade a tudo que já está sendo feito. Então, a turismóloga de Porto Nacional fala sobre os demais caminhos a serem andados. O próximo passo é enviar. Então, como já tem um ano, dia 17 agora de novembro, fez um ano que o nosso Padre Luso foi considerado servo de Deus. Então, agora vai ser enviar a nova documentação para Roma, para dar continuidade. Então vai ser beato, tem todo o processo, né, para poder dar continuidade. E por último, depois de tudo aprovado, aí sim, ele vai ser, com fé em Deus, considerado santo. É o santo de Balsas, é o santo de Porto Nacional e é o santo do Brasil. Zumira Cardoso é presidente da Associação dos Amigos de Padre Luso e responsável pelo memorial do padre. Ela fala um pouco da história de vida e missão deste sacerdote. Para nós, vir a Balsa foi algo que a gente já tinha no coração. Porque Padre Luso, ele nasceu em Balsa, mas ele é portuense de coração. Então, pisar no caminho, fazer o caminho que Padre Luso percorreu, aonde ele nasceu, na rua Isaac Martins, aonde sua família morou.
embora a gente quase não conheceu, mas parentes, assim, mais de primeiro grau do Padre Luso, aqui em Balsa. Para ver esta caminhada para o processo de beatificação, teve toda uma história até chegasse neste momento em que o grupo pudesse ter sido tocado e começarem a realizar o processo. Olha, Padre Luso, ele viveu e morreu em santidade. Então, isso já é algo, né, que está dentro, que eu digo, das atribuições de um candidato a santo. Era um homem de fé. Era um homem humilde. Ele viveu o evangelho. Ele viveu o amor. Ele era o amor. Ele nos ensinou a amar o próximo. Então, uma pessoa que tudo que ele tinha, ele doava. Às vezes as pessoas chegavam para pedir alguma coisa, uma mulher, para pedir uma roupa. Tem testemunho assim. E ele falou: oh, minha filha, eu não tenho como te dar um vestido, mas pega a minha batina, desmancha e faz um vestido. Como ele só vivia de batina, ele ganhava muita camisa, muitos presentes, tudo que ele ganhava, as pessoas colocavam o nome, Padre Luso. Quando saía na porta do seminário, aquela camisa já tinha sido doada. Então, era a caridade, o amor ao próximo. Na última segunda-feira, foi realizada uma apresentação sobre a história do padre e a sua caminhada cristã na Igreja Nossa Senhora das Graças, no bairro Trezidela, onde reuniu um grande número de cristãos. Padre Luso tinha uma intimidade com Jesus e ele nos ensinou essa devoção. E nós precisamos conhecer a história dos santos. Embora a igreja ainda não proclame ele santo, mas ele está no caminho. Ele é um candidato a ser santo. E nós precisamos conhecer. E não poderia ficar fora a cidade que ele nasceu. Porque muitas das pessoas da época de Padre Luso não estão mais aqui entre nós. Então, esse foi a nossa missão. Trazer para a Balsa, dizer para a Balsa: vocês também aqui pisou, morou, nasceu um homem que viveu, um padre que viveu e morreu em santidade.